cidade de Tóquio, uma vida normal. Sou apenas um estudante do colegial. Na universidade conheci uma menina que lia os mesmos livros que eu tinha. A caminho de sua casa fui acompanhar, mas naquela noite minha vida como eu podia imaginar que ela me enganou pra no fim me devorar. Aconteceu, salvo por um acidente em que ela morreu. Sala de cirurgia, não foi o meu fim. Transplantaram um órgão dela dentro de mim. Eu sobrevivi, mas consegui notar que algo mudou no meu paladar. Não estou conseguindo me alimentar. O sabor dos alimentos me faz querer vomitar. Sinto algo muito estranho, pois agora tenho fome somente por humanos. Em volta das pessoas, estou me controlando. Contra meu instinto, eu sigo lutando. Desde aquele dia, tudo mudou. Tenho garras no meu corpo que se transformou. Não sei bem o que sou. Metade humano, metade ghoul. Yeah, será que tem um monstro dentro de mim? Ou ainda sou humano? Kaneki, é isso que eu sou. Metade humano, metade ghoul. Yeah, será que tem um monstro dentro de mim? Ou ainda sou humano? Kaneki, é isso que eu sou. Metade humano, metade ghoul. Tenho que me defender. E dos investigadores, CCG. Não sei usar minha força para revidar. Na mão um alicate pra me torturar. Preso em uma cadeira, não há como escapar. Partes do meu corpo começam a arrancar. Contando cada membro caindo pelo chão. Me mantenho vivo pela regeneração. Toda essa dor me transformou. Aceitei dentro de mim que eu sou um gol. Agora se prepare, meu cabelo ficou branco. O jogo virou, vou acabar te torturando. Yeah, será que tem um monstro dentro de mim? Ou ainda sou humano? Kaneki, é isso que eu sou. Metade humano, metade gol. Yeah, será que tem um monstro dentro de mim? Ou ainda sou humano? Kaneki, é isso que eu sou. Metade humano, metade gol. Vai, me responda quanto é 1000 menos 7. Conte como eu fiz, quero ver se consegue. Agora se prepare, meu cabelo ficou branco. O jogo virou, vou acabar te torturando. Então vai, me responda quanto é 1000 menos 7. Conte como eu fiz, quero ver se consegue. Agora se prepare, meu cabelo ficou branco. O jogo virou, vou acabar te torturando. Yeah, yeah. Player Taos. Mais uma semana. Tamo junto. Yeah. Será que tem um monstro dentro de mim? Ou ainda sou humano? Kaneki, é isso que eu sou. Metade humano, metade gol. Yeah, será que tem um monstro dentro de mim? Ou ainda sou humano? Kaneki, é isso que eu sou. Metade humano, metade gol. Semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá.